essas pesquisas passaram ao fusão nas mãos. Moleque lá, moleque correndo lá, ó. Caralho. Ô, vacilão! Tá porra. Foi, mano? Hã? O maluco passou correndo, não sei se foi ele. Vou pra lá, o maluco. Ah, ele foi pra lá mesmo, olha lá. Esse cara é foda, né, mano? Vamos lá, vamos.